Aqui os bastidores, ó. Estamos preparando uma festa surpresa via Zoom pra Júlia. Então, os amigos dela vão falar pra ela vir falar comigo aqui no escritório. Quando ela vai entrar e bum! Bolo, parabéns pra você e pra ela. Mamãe, como você tá se sentindo? Galera tá entrando aí, são mais de 5 mil pessoas online. Então vai demorar um pouco. O que você perguntou, moleque? Fala aí. O pedaço de bolo, vou. Vou sim, espera que eu tô mandando. Parabéns pra você! Querida, felicidade! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! E pra Júlia nada! E pra Milena também! E pra Milena nada! Juju! Não vão me expor não, galera! Chega, galera! Obrigada, gente! Marcelo, Milena! Eu vou deixar duas velas pra Milena soprar. Assopra daí, Milena! Assopra daí também! Aê! Obrigada, gente! Discurso! Eu vou chorar! Gente, muito obrigada, de verdade. Aê! Queria muito. Ai, tô só linda! Queria muito estar com todos vocês. Oi, Laila, oi, Lu. Oi, Niki. Salve. Oi, André. Gente, muito obrigada. Eu queria muito estar com todos vocês, tanto de Portugal quanto aqui do Brasil. Por mim, podia juntar os dois países e a gente vivia tudo junto. Tudo isso, a gente quer fazer uma festa. Eu também amo muito vocês. Obrigada. Eu acho que eu já falei com todo mundo. Júlia! Oi, Vicky! Ai, gente. Eu quero ver também. E agora vai cortar o bolo. Nossa, por questão de gente, você trouxe só um pratinho? Se você receber o primeiro de boa, já vou sair da. É uma ameaça, Junior? É, ô Junior, assim não dá. Você quer que seja natural ou não o primeiro pedaço? E o primeiro pedaço de bolo vai para. Tan, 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 tan. Nossa, que bolo bonito, hein, galera? Tô até com dó. Olha. Vai vir até com. Caprichou, hein, amor? É. Galera, eu faço bolo, não tô fazendo evento, tô fazendo bolo, não tem que se recomendar. Fala pro seu padrasto, Milena. E o primeiro pedaço de bolo vai para. O primeiro pedaço de bolo virtual. Ó. O primeiro pedaço de bolo virtual vai pra Milena, porque é aniversário dela também. Depois de uma live sensacional com todos os amigos da Júlia, bolo, parabéns, virtual. Pedimos um japonês, ela já recebeu 2 potes de açaí de presente. Acabou de receber aqui um pacote de churros. E aqui o grande momento da noite foi esse vinho aqui, Brunello di Montalcino. Eu comprei em 2011, quando a gente esteve na Itália, uma safra de 2006. Garrafa 2230 de 2800. Um aroma incrível,
colocamos aqui no decanter agora e vamos finalmente celebrar com esse vinho que eu esperei para abrir quando a Júlia tinha 18, aí 18 não deu porque ela estava no Canadá, aí a gente está abrindo com 21, só melhorou ainda mais o vinho. Vamos que vamos. Brunello di Montalcino, feliz aniversário, Juju. Obrigada.